Olá, meus amigos, sou João Macedo, sou professor de harmonização no CEREL. Gostaria de convidá-los a participar de uma palestra que vai ocorrer no dia 16 às 19 horas no CEREL, Campinas, sobre atualidades na harmonização orofacial. Oportunidade que abordarei as diferentes áreas, as diferentes atuações nesse universo amplo que é a harmonização orofacial. Espero todos lá, segunda-feira, dia 16 de março, às 19 horas. Abraços.